Atlético Mineiro. E aí as figuras, as expressões, os jogadores que vão fazer parte do espetáculo. Não perde aqui. Trabalha muito, principalmente a sua parte defensiva, porque vai ser pressionado. Boa tarde, Kleber. Boa tarde a todos. É, partindo do princípio que o que é fugir da parte de baixo da tabela e tem obtido resultados nesse sentido, é um ponto aqui hoje contra uma equipe que normalmente vence seus adversários, coloca muita pressão. Não deixa de ser um bom resultado. Agora, para isso, ele vai ter que trabalhar muito, principalmente a sua parte defensiva, porque vai ser pressionado. Tem um jogo limpo, tem o bom e velho fair play, mas tem, naturalmente, a competição. É o que a gente vai acompanhar, mas tudo pronto para a bola. Contra uma equipe que tem volume, que tem proposta, tem a posse de bola. Tem um jogo limpo, tem o bom e velho fair play, mas tem, naturalmente, a competição. É o que a gente vai acompanhar. Tudo pronto para a bola rolar. Se a gente aí que vai começar o jogo para você ligado na Globo. Esse duelo vai ser bom, em defesa sai. E a bola está em jogo para você ligado na Globo.
Promete ser um grande jogo. Atlético Mineiro deu a saída e vai começar na base do seu toque. Caio, você espera o que desse jogo? Espero que vindo com tudo para cima, usando dessa atmosfera do lado do seu torcedor para marcar a saída de bola, para pressionar, e tem que ser organizado e competitivo. Com pouco ângulo para bater, mas ele podia ter tentado tirar do goleiro, que o goleiro estava dentro do gol, né? Mas não é fácil. Viu e abre para ele. Dominou. Consegue botar no chão, trocar de um lado para o outro. Acho que vai expulsar, né? Está expulso, você vê como é, né? É para cartão vermelho, Cleber. Pois é, porque ele entra com a sola, né? Na verdade, ele dá a entrada com a sola, ele corre o risco de... Aconteceu isso que aconteceu e foi expulso de campo. Atlético Mineiro. O jogo começa dando cartão vermelho. De... Fica com o tiro do Neto. Se manda agora pelo lado esquerdo. Guilherme Arana. Olha a chance do gol. Soteldo. A bola ainda fica viva. Encara a marcação. Vai para o lance individual. Ganhou o escanteio. Na dificuldade, bola parada é sempre uma esperança. Atlético Mineiro. Por um gol de diferença. Tá ganhando o jogo. Atlético Mineiro. O jogo é muito bom. O ritmo é bom, né? Consegue botar no chão, trocar de um lado para o outro. Encara a marcação. Vai para o lance individual. Bate rapidamente. Trabalhou a bola. Tentou levar, levou, bateu pro gol. E sai pro jogo rapidamente. Encara a marcação, vai pro lance individual. Prendeu, jogou atrás. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Atlético Mineiro. Abertura na esquerda. Tenta o gol salvador. Vai ao ataque, tem ido pouco. Forte demais, passou por todo mundo. Olha aí, ó. O corte feito. Vai para o lance individual. Vai para a movimentação e pelo lado esquerdo. Curtinha a bola. Para impedido. Eu sou um defensor do VAR com as suas falhas e tal. É. E agora sim, o árbitro apita o fim do primeiro tempo. Outra vez adota o sistema o mesmo, né? De ficar com todos os seus jogadores mais no campo de ataque. Atlético Mineiro. Está 1-0 ponto. E na visão do atleta, o jogo começou. A bola está em jogo para você ligado na Globo. O segundo tempo aqui. Vocês têm chamado muita atenção dos times organizados, bem postados. Criativos eles não estão muito, Caio Ribeiro. Não. É um jogo muito estudado, um jogo taticamente bem interessante, mas está faltando inspiração, está faltando uma arrancada, está faltando chute pro gol. A Gabriela Ribeiro acompanha tudo do Atlético Mineiro. O Rafael Seba de olho no Cruzeiro. Foi falta
E o árbitro marcou. Acho que vai expulsar, né? Está expulso, você vê como é, né? É para cartão vermelho, Cleber. Pois é, porque ele entra com a sola, né? Na verdade, ele dá a entrada com a sola, ele corre o risco de acontecer isso que aconteceu. E foi expulso de campo. Atlético Mineiro tomou o segundo cartão vermelho de... É um time com dificuldade, mas que está correndo, está forçando. Às vezes vai do jeito que dá para ir. Fica perigoso o jogo. Fez bem a jogada. Dominou. O jogo é muito bom, o ritmo é bom, né? Não é aquele jogo picado, aquele jogo de faltas. Não, as duas equipes estão querendo envolver o adversário, construir chances de gol. Apertou no segundo tempo, o começo faz 2 a 0 e está na frente. Consegue botar no chão, trocar de um lado para o outro. Trabalhou a bola. E não foi lá muito ajeitada, nem elegante a tirada. Mas o importante é que ele tirou. Dominou, prendeu e tocou a bola. Curtinha a bola. Participou do lance. Viu e abre para ele. Vamos nos aproximando dos 30. Soteldo vai tocando bola. É de novo. Aí dominando a bola. Trabalhou a bola. Ele sofreu uma falta. Vai tomar cartão amarelo. Pra mim, é pra você assistir. E não tem outra. É cartão amarelo. Vai tocar a bola, procurar o caminho. Dominou, prendeu e tocou a bola. Ele marca a falta. É uma falta muito perigosa para cobrar. Fez uma defesa na cara do centroavante. Ganha ainda a oportunidade no escanteio. Ele vai tudo lá para dentro da área. Atlético Mineiro. Ele vai tudo lá para dentro da área. Agora cuidado com o contra-ataque. Trabalhou a bola. Pode chegar cruzando. Bola para a área. Perde uma chance espetacular. Convenhamos, né? Brilhantemente criada por ele. Aí dentro ele é mortal. Aí ele funciona bem. Essa rapidez de raciocínio que eu citei há pouco, ele rouba o tempo do zagueiro. Ele fez consciente. Tentou tirar do goleiro, tentou pegar. E o árbitro apita. Termina o jogo. Faz 2 a 0 do Atlético!